Projeto Semente. Quero ver, cadê esse ar desse samba, hein? O dia ficou cinza. Sai, amigão. Samba de Projeto Semente. Samba de Marcelo Lopes. Samba na atividade. Eu falei que choveu. Hoje nós estamos em 7 componentes: Ricardo Urbano, Marcelo Lopes, Ademilson Maranhão, Neto, Nelson, Bessão e o Duzinho. Hoje a gente consegue realmente fazer uma composição mais madura. Se a gente conseguir absorver o samba antigo que a gente fazia, hoje realmente nós chegamos num consenso legal que amadureceu muito na letra, muito na poesia. Então, musicalmente eu amadureci, como todo projeto também amadureceu. Thank you.